Boa tarde, senhores. A diretoria da Agência Nacional de Energia Elétrica se reúne em sua oitava reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Temos quórum para deliberação. Então, com a proteção de Deus, se declara aberta a oitava reunião pública extraordinária da diretoria de 2020. Peço ao doutor Ricardo Marques, nosso ilustre secretário-geral, que proceda à chamada do processo. Hoje temos um processo único. Então, vamos à leitura. Processo 48.500.00.36.66, Boa tarde, barra senhores. 2020-67. Assunto: A diretoria cessão dos da créditos Agência da conta Nacional de Energia Covid, Elétrica se reúne em nos termos sua da oitava. resolução normativa número 885/2020, em caso de inadimplência. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Boa tarde a todos. A Organização Mundial da Saúde, em 11 de março de 2020, classificou como pandemia COVID-19, doença causada pelo novo coronavírus SARS-CoV-2. O Decreto Legislativo número 6 de 20 de março de 2020 reconheceu, para fins do artigo 65 da Lei Complementar 101 de 4 de maio de 2000, a ocorrência de estado de calamidade pública nos termos da solicitação do Presidente da República, encaminhada por meio da mensagem 93 de março de 2020. A medida provisória 950, publicada em 8 de abril de 2020, dispõe sobre as medidas temporárias emergenciais destinadas ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, reconhecido pelo Decreto Legislativo número 6, e da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente de pandemia de coronavírus. Em 18 de maio de 2020, o Decreto 10.350 regulamentou a medida provisória 950, autorizando que a CCE cria e faça a gestão de uma conta contábil denominada conta COVID, destinada a receber recursos para cobrir déficits ou antecipar receitas, total ou parcialmente, referentes a uma série de itens relativos às concessionárias e permissionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica. A Resolução Normativa 885, de 23 de junho de 2020, regulamentou os critérios e os procedimentos aplicáveis à conta COVID, as operações de crédito a serem contratadas pela CCE e a utilização do encargo setorial de CDE para este fim. Com esteio na Resolução 885, foram enviados à agência os termos de aceitação pelas distribuidoras interessadas, por meio do qual aquecem as condições aos procedimentos e às obrigações estabelecidas, bem como solicitam os recursos financeiros a serem contratados e destinados à conta COVID. Posteriormente, ainda nos termos da Resolução 885, as distribuidoras demonstraram interesse na captação da conta COVID, encaminharam à SFF os ativos contabilizados até a competência de junho de 2020. Conforme consta do Cadastro de Inadimplentes da ANEEL, a Companhia de Eletricidade do Amapá, CEA, apresenta-se inadimplente por falta de pagamento de obrigações intrassetoriais. Por meio dos despachos 2177, 2353 e 2640, todos de 2020, a ANEEL fixou, respectivamente, os valores dos recursos da conta COVID a serem repassados às concessionárias e permissionárias de distribuição de energia elétrica, referente aos ativos regulatórios declarados no termo de aceitação e contabilizados de acordo com o Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, das competências de abril a junho de 2020, julho e agosto de 2020. Em 14 de setembro de 2020, por meio da Carta 276, a CEA, conforme disposto no artigo 6º, parágrafo da Resolução 885, indicou o credor para a cessão de créditos da conta COVID, requerer o parcelamento do saldo devedor referente ao MCSD, bem como solicitou permissão à operação e participação dos leilões de compra e venda de energia nova e excedente no mercado de curto prazo e mecanismo de compensação de sobras e déficits. No mais, em 5 de outubro de 2020, a CEA encaminhou o ofício 315, por meio do qual solicitou a participação do MCSD de energia nova A0, a ocorrer em outubro de 2020, com vigência das sessões de outubro a dezembro de 2020, cujo prazo limite de inserção de sobras ou déficits e certidão de adimplemento era justamente 5 de outubro de 2020.
No mesmo dia, a CEA, por meio do ofício 318, informou que declarou junto à CCE a necessidade de 130 mil megawatt-hora no MCSD de energia nova e trocas livres para atendimento ao mercado de 2020. Ainda em 5 de outubro, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. A CEA, em 6 de outubro de 2020, por meio do ofício 320, retificou a informação contida no ofício 315, excluindo a necessidade de compra no MCSD trocas livres. Em 7 de outubro de 2020, as áreas técnicas envolvidas emitiram a nota técnica 179, por meio da qual encaminharam o processo para deliberação da diretoria colegiada. É o relatório. Não temos sustentação oral. Procuradoria. Boa tarde, senhor diretor-geral substituto, senhores diretores, senhora diretora relatora. A Procuradoria, nesse caso específico, não se manifestou por meio de parecer, mas teve a oportunidade de interagir com as áreas técnicas e com a assessoria da diretora relatora. Então, no caso, a CEA indicou, credor para a sessão de crédito da conta Covid, o que encontra respaldo no artigo 9º, parágrafo 3º do decreto 10.350. Essa matéria já foi analisada pela Procuradoria em caso muito similar por meio do parecer número 269/2020, que tratava de consulta formulada pelo diretor Sandoval Feitosa a respeito da cessão de créditos a ser feita pela Amazonas Distribuição. Então, o pleito encontra respaldo na regulação do setor elétrico e na jurisprudência administrativa da diretoria. Obrigada, Luiz Eduardo, pela manifestação. Trata-se de requerimento administrativo interposto pela CEA para cessão dos créditos da conta Covid nos termos da Resolução 885, o parcelamento do saldo devedor referente ao MCSD e permissão para participação nos leilões de energia nova e existente, mecanismos de venda de excedente e mecanismo de compensação de sobra e déficits de energia nova, em caso de inadimplência. Tal requerimento encontra-se no âmbito do processo administrativo, que trata da definição dos ativos, repasses e encargo da conta de desenvolvimento energético referente à conta Covid. Pelas razões expostas a seguir, voto por conhecer o requerimento administrativo interposto pela CEA e, no mérito, conceder-lhe provimento. Para motivar tal encaminhamento, a fundamentação do presente voto resta estruturada em três itens: da decisão dos créditos da conta Covid e parcelamento do saldo devedor referente ao MCSD, da participação em mecanismos de gestão dos contratos de energia elétrica e das conclusões. Em um primeiro momento, vale destacar que casos semelhantes a esse, tanto que diz respeito à cessão dos créditos da conta Covid em caso de inadimplência, como em relação à participação de mecanismos de gestão de contratos de energia com a condição de quitação ou negociação de suas inadimplências, já foram deliberados por esta agência. Tais precedentes serão devidamente analisados ao longo desta fundamentação. Então, da cessão dos créditos da conta Covid pela CEA, nos termos da Resolução 885. O artigo 5º da Resolução 885 prescreve como ocorrerão os repasses da conta Covid às distribuidoras. Nesses termos, para a definição dos repasses da conta Covid, a SGT e a SFF confrontam os valores declarados no termo de aceitação com os ativos efetivamente contabilizados por cada distribuidora. Por meio do despacho 2177 de 2020, a ANEEL fixou para a CEA um montante de R$ 27.936.789,51 de crédito a receber da conta Covid, referente aos ativos regulatórios da competência de abril de junho de 2020. O despacho 2.353 fixou o montante de R$ 10.907.993,55, referentes à competência de abril a julho de 2020, e o despacho 2.640 fixou para a CEA o montante de R$ 10.907.960,34 da competência de agosto de 2020. Todavia, em virtude de inadimplência com obrigações intrassetoriais, a CEA teve os repasses definidos nos referidos despachos retidos,
tendo sido facultada a distribuidor o disposto no artigo 6º, parágrafo 9º da Resolução 885. Dessa forma, em observação ao referido disposto normativo, a CEA, por meio da Carta 276, encaminhou proposta que busca viabilização do parcelamento das inadimplências relativas ao MCSD de energia nova, acumuladas desde novembro de 2017, no valor de R$ 153.505.513,86, com a utilização dos recursos da conta Covid. A proposta da empresa resta estruturada em duas etapas, sendo que em ambas as etapas a atualização será considerada conforme metodologia do sistema de amortização constante SAC, qual seja a aplicação de juros moratórios mensais de 1% ao mês sobre o total remanescente da dívida e atualização monetária sobre cada parcela cobrada. Segue a proposta apresentada pela CEA. Primeira etapa, duração de 6 parcelas, que ocorrerá com a amortização do débito no exato montante dos recursos da conta Covid, definido por meio dos despachos ANEEL. E a segunda etapa, a partir de amortização dos recursos da conta Covid, em 18 parcelas, via sistema SAC, no qual o serviço da dívida será composto pelo principal da dívida remanescente, dividido em prestações mensais de igual valor, adicionado juros de 1% e IPCA. Por meio da citada proposta, a CEA se compromete a quitar novos compromissos financeiros que vierem a surgir durante o período de parcelamento de forma integral. Ademais, a empresa ratifica que eventuais novos compromissos financeiros não farão parte do valor hora parcelado, bem como declara seu condicionamento à anuência quanto ao vencimento integral antecipado das parcelas, em caso de eventual descumprimento de obrigação no que se refere aos pagamentos. Dessa forma, a empresa fica sujeita à execução judicial imediata da dívida total, além da inadimplência no âmbito da CCE, a qual poderá sujeitá-la ao procedimento de desligamento por descumprimento de obrigação. A CEA propõe ainda, caso mantenha a inadimplência das parcelas pelo período total de 12 meses, considerando as duas etapas da amortização, a ANEEL, por liberalidade, não incidirá os juros moratórios mensais de 1% ao mês sobre o total remanescente da dívida pelos 12 meses subsequentes. A proposta apresentada pela CEA quanto à cessão de créditos da conta Covid em caso de inadimplência se assemelha à decisão da diretoria colegiada da ANEEL, emanada por meio do despacho 2426 de 2020. Tal decisão, conduzida sob relatoria do diretor Sandoval Feitosa Neto, autorizou a CCE a efetuar repasse dos recursos da Amazonas Energia referentes à conta Covid diretamente aos seus credores. A citada decisão foi respaldada pelo parecer 269, de 20 de agosto de 2020, por meio do qual a Procuradoria, junto à ANEEL, concluiu que o aporte de recursos da conta Covid se destina a cobrir déficits nas receitas da distribuidora no período da pandemia. Não há, contudo, uma previsão para que a inadimplência a ser coberta pela conta Covid tenha ocorrido no período da pandemia. A Procuradoria Federal concluiu ainda que os credores poderão receber os repasses pela CCE, ainda que não tenham sido inscritos no cadastro de inadimplentes do setor elétrico. À luz do artigo 6º, parágrafo 9º da Resolução 885, e tendo em vista a percepção exarada pela Procuradoria Federal por meio do referido parecer, as áreas técnicas compreendem que as distribuidoras podem ceder os valores referentes à conta Covid para que a CCE realize repasses diretamente aos seus credores. Posto isso, a SFF analisou a proposta da CEA a partir da verificação da existência do débito, que no caso específico resta comprovado pela inscrição no cadastro de inadimplemento da ANEEL. Ademais, a área técnica verificou a razoabilidade do mecanismo proposto pela CEA para a utilização dos créditos da conta Covid na amortização da dívida indicada pela própria empresa. As áreas técnicas envolvidas no processo destacaram que a indicação de recursos da conta Covid na solução da dívida da CEA no âmbito do MCSD de energia nova é oportuna, uma vez que viabilizará a operação da empresa nos leilões de energia nova e existente em mecanismos de venda de excedentes e no próprio MCSD.
Portanto, diante da proposta apresentada pela CEA e tendo em vista o precedente consolidado perante o caso da Amazonas, entendo pertinente utilizar os recursos da conta Covid na amortização do parcelamento da dívida que a empresa possui frente ao MCSD de Energia Nova, a qual está acumulada em R$ 53.505.513,86. Insta frisar que os recursos da conta Covid a serem percebidos pela CEA devem somar um total de pouco mais de 90 milhões. Assim, a operação de cessão de crédito deverá observar as seguintes premissas: a liberação dos recursos da conta Covid para amortização da primeira parcela está condicionada à efetiva assinatura de um termo de confissão de dívidas entre a CEA e a CCE em um prazo máximo de 5 dias úteis, contados da publicação do ato da diretoria colegiada. As primeiras parcelas deverão utilizar os saldos acumulados da conta Covid, conforme os já liberados pelos despachos 2177, 2353 e 2640, bem como os despachos que serão emitidos na sequência. O saldo remanescente do parcelamento após a utilização do recurso da conta Covid deverá ser parcelado em 18 parcelas adicionais. O parcelamento deverá utilizar a metodologia de saque, aplicando as taxas de juros de 1% ao mês e atualização monetária pelo IPCA, independente da adimplência da CEA no cumprimento do parcelamento. Após a quitação das parcelas com utilização dos recursos da conta Covid, a CEA deverá quitar pontualmente as parcelas subsequentes, sob pena de vencimento antecipado do parcelamento, além de execução imediata da dívida e inscrição no cadastro de inadimplemento da ANEEL. E, por fim, a CEA deverá manter a adimplência dos novos compromissos no âmbito do MCSD de Energia Nova, subsequentes ao termo de confissão de dívida, sob pena de vencimento antecipado do parcelamento, inscrição no cadastro de inadimplentes da ANEEL e execução imediata da dívida. No que tange à solicitação da requerente para afastamento dos juros moratórios mensais, insta destacar que acolher tal pleito implicaria em favorecimento da requerente em detrimento de seus credores, sem qualquer amparo jurídico. Feitos tais esclarecimentos quanto à cessão de crédito da conta Covid pela CEA, passo então à análise do pedido para participar dos mecanismos de gestão dos contratos de energia elétrica. Por meio do requerimento administrativo interposto, a CEA requereu ainda que a ANEEL, a partir da liberação dos recursos da conta Covid e consequente amortização da primeira parcela, faça a exclusão da empresa dos cadastros de inadimplência intrasetorial. Tal exclusão deve ocorrer somente se houver a adimplência das parcelas e enquanto permanecer o período de designação do serviço temporário de distribuição de energia elétrica, para que dessa forma seja permitida a operação e participação das empresas nos leilões de compra e venda de energia nova e excedente, mercado de curto prazo e MCSD. Conforme relatado, a CEA vislumbra que o recurso advindo da cessão de créditos da conta Covid viabilize o parcelamento da inadimplência no MCSD de energia nova, acumulada desde novembro de 2017. A empresa se compromete ainda a quitar novos compromissos financeiros que surjam no período de parcelamento, de forma integral, sendo certo que tais compromissos não farão parte do valor hora parcelado. Por meio do ofício 315, de 5 de outubro de 2020, a CEA solicitou em caráter excepcional e emergencial a participação do processamento do MCSD de energia nova a zero, com vigência das sessões de outubro a dezembro de 2020, com prazo limite de inserção de sobras ou déficits e certidão de adimplemento até o dia 5 de outubro de 2020. No entanto, a Resolução Normativa 693, em seu artigo 4º, parágrafo 5º, inciso 1º, prescreve que, caso haja inadimplência na liquidação do MCSD de energia nova, a distribuidora ficará impedida de participar do MCSD de energia nova no ano seguinte. Nesses termos, a inadimplência que a CEA possui na liquidação do MCSD de energia nova, em tese, a impede de participar do mecanismo que ocorrerá em outubro de 2020.
Tal regra visa justamente coibir o inadimplemento das obrigações decorrentes da participação do agente no MCSD de energia nova, uma vez que as distribuidoras cedentes ficarão responsáveis por arcar com os respectivos valores inadimplidos. Não obstante, dado o compromisso da SEA em quitar os valores devidos no âmbito da liquidação do MCSD, por meio dos recursos advindos da liberação da conta COVID, bem como em manter sua inadimplência futura, as áreas técnicas entendem, com o que eu concordo, que a penalidade pode ser atenuada. Para corroborar tal percepção, destaco a existência de decisões já deliberadas pela diretoria colegiada da ANEEL, especificamente diante de pedidos apresentados pelas seguintes distribuidoras: Ceron, Eletroacre e CEAL. Em todas as decisões referentes a essas distribuidoras citadas, a agência autorizou as referidas empresas a participarem de mecanismo de contratação de energia com a condição de quitação ou negociação de suas inadimplências. Vale ressaltar ainda que existem outras inadimplências setoriais por parte da SEA pendentes de pagamento, as quais, em tese, também impedem a participação da empresa como cessionária de energia no próprio MCSD de energia nova e em caso de reincidência de inadimplemento no mecanismo de venda de excedentes. Nesses termos, vale destacar que a SEA é uma empresa designada, de acordo com a portaria 442 de 2016, e como tal, deve zelar pela continuidade da prestação de serviço, conforme dispõe o artigo 9º da Lei 12.783 de 2013. As áreas técnicas explicam que, em termos fáticos, a SEA não mais caracteriza como concessionária, mas apenas como responsável, de forma temporária, pela prestação de serviço público de distribuição. Assim, para manter a continuidade dos serviços, a SEA precisa adquirir energia nos mecanismos regulatórios existentes, mesmo que perdurando inadimplência setorial remanescente. Diante do exposto, recomendo que a SEA seja autorizada a participar nos instrumentos regulatórios de gestão da contratação de energia elétrica, desde que sejam negociadas as inadimplências da empresa, conforme as condições para a liberação dos créditos da conta COVID. Tendo em vista a manifestação das áreas técnicas, consolidada por meio da nota técnica 179, bem como as decisões já proferidas pela ANEEL, recomendo que haja cessão total dos créditos da conta COVID no montante total de R$ 90.304.544,01, no parcelamento dos débitos contraídos perante o MCSD de energia nova, acumulado em R$ 153.505.513,86, posição essa de 10 de setembro de 2020. Proponho ainda que a SEA seja autorizada a participar dos instrumentos regulatórios de gestão da contratação de energia elétrica, inclusive nos processamentos do MCSD de energia nova A0, de outubro de 2020, desde que negociadas as inadimplências da empresa, conforme a condição de liberação dos créditos da conta COVID. Diante do exposto, considerando que consta o processo 48.500.000.003666.2020.67, voto por conhecer o requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Amapá, SEA, e no mérito conceder-lhe provimento. Aprovar a cessão integral de créditos referentes à conta COVID da SEA, no total de R$ 90.304.544,01, no parcelamento dos débitos da empresa no mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova, acumulados em mais de R$ 153 milhões, de reais, que serão objeto de um termo de confissão de dívida assinado entre a SEA e a CCE, sendo que a operação deverá se atender às premissas listadas do item 1 ao item 5 do dispositivo de voto, premissas essas já com a leitura realizada na fundamentação desse voto. E, por fim, permitir a participação da SEA nos instrumentos regulatórios de gestão da contratação de energia elétrica, inclusive no processamento do mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova, A-0, de outubro de 2020, com vigência das sessões de outubro a dezembro de 2020, negociadas suas inadimplências no MCSD de energia nova, conforme a condição para a liberação dos créditos da conta COVID expostas no item anterior deste dispositivo, é o voto.
Em discussão, senhores diretores? Aqui nós estamos tratando de uma situação bem delicada, que é a questão da inadimplência referente à CEA, e assim como a doutora Elisa já bem ponderou no seu voto, nós já tivemos casos similares. Mas a CEA, ela merece uma atenção toda especial, e razão aqui pelo qual nós estamos aqui numa extraordinária. A CEA vem passando por um processo de preparação para o ambiente de privatização, né, de todas as empresas do grupo Eletrobras. Seis foram privatizadas e hoje a gente tem aí a das distribuidoras remanescentes que estão em processo de privatização. Nós temos aqui a SEB de Brasília, nós temos a C3E ali no Rio Grande do Sul e nós também temos o desafio relacionado à CEA. E naturalmente tudo que a gente puder fazer para contribuir para que haja um processo de tal forma que seja benéfico para os consumidores, benéficos para o estado do Amapá, é o que nós desejamos, né? Não é nem de longe o objetivo da agência criar maiores embaraços para esta concessão, né? A gente sabe que é uma concessão que vem enfrentando algumas dificuldades, dificuldades essas muitas das vezes relacionadas por problemas que perduram há anos, né? E que a gente naturalmente tem que observar com muita atenção e que não há nem aqui ambiente para falar em outros pontos que não seja o tempo. O tempo fez com que a CEA viesse a chegar nesse ponto que nós estamos hoje. Veja o exemplo que nós temos nas outras distribuidoras que foram privatizadas, em que foi possível reabrir a base blindada. A gente está falando do Piauí de sair de 0,6 bilhões de base blindada para 3,2 bilhões líquido. Ou seja, há um distanciamento muito grande entre aquele ativo que se opera e verdadeiramente a remuneração. Então, aquele princípio básico que nós imprimimos nas nossas falas, que é a prestação de serviço, ela merece uma remuneração adequada, justa e adequada. A gente observou que em nenhuma das empresas do grupo Eletrobras vinha ocorrendo. A observar pela CEAL, que nós promovemos a RTE, a observar pela distribuição Rondônia, Acre, Piauí e agora está vindo Amazonas e Roraima. Então, eu acredito que o voto encaminha num sentido de justiça, no sentido de criar um ambiente de favorabilidade, porque eu não tenho dúvidas que quem vai ganhar com isso vai ser o consumidor do Amapá, né? E está um movimento muito estruturado e conjunto do Ministério de Minas e Energia, desta casa, do BNDES, no intuito de tentar fazer as coisas acontecerem de tal forma que a gente experimente uma privatização que seja boa para os consumidores do Amapá, que seja boa para o setor elétrico, mas, sobretudo, para a sobrevivência e para a sustentabilidade da concessão. Em votação. Acompanhe a relatora. Eu também acompanho a relatora e também acompanho o voto da doutora Elisa, relatora desse processo, e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu, conhecido o requerimento administrativo interposto pela Companhia de Eletricidade do Amapá, CEA, e no mérito conceder-lhe provimento para aprovar a cessão integral de créditos referente à conta Covid da CEA, no total de R$ 90.304.544,01, no parcelamento dos débitos da empresa no mecanismo de compensação de sobras e déficits de energia nova, MCSDN, acumulados em R$ 153.505.513,86, que serão objeto de um termo de confissão de dívida assinado entre
a CEA e a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, sendo que a operação deverá atender às seguintes premissas: a liberação dos recursos da conta Covid para a amortização da primeira parcela está condicionada à efetiva assinatura de um termo de confissão de dívida entre a CEA e a CCEE, em um prazo máximo de 5 dias úteis, contados da publicação do ato da diretoria colegiada. E B, as primeiras parcelas deverão utilizar os saldos acumulados da conta Covid, conforme os já deliberados pelos despachos número 2177 de 2020, 2353 de 2020 e 2640 também de 2020, bem como os despachos que serão emitidos em sequência. O saldo remanescente do parcelamento pós-utilização dos recursos da conta Covid deverá ser parcelado em 18 parcelas adicionais. O parcelamento deverá utilizar a metodologia do Sistema de Amortização Constante, SAC, aplicação de taxas de juros de 1% ao mês e atualização monetária pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, independente da adimplência da CEA no cumprimento do parcelamento. Após quitação das parcelas, com utilização dos recursos da conta Covid, a CEA deverá quitar pontualmente as parcelas subsequentes sob pena de vencimento antecipado do parcelamento, além de execução imediata da dívida e inscrição no cadastro de inadimplentes da ANEEL. E a CEA deverá manter a adimplência dos novos compromissos no âmbito do MCSD Energia Nova, subsequentes aos do termos de confissão de dívida, sob pena de vencimento antecipado do parcelamento, inscrição no cadastro de inadimplentes da ANEEL e execução imediata da dívida. Permitir a participação da CEA nos instrumentos regulatórios de gestão da contratação de energia elétrica, inclusive no processamento do MCSD Energia Nova A0 de outubro de 2020, com vigência das sessões de outubro a dezembro de 2020, negociadas suas inadimplências do MCSD, conforme as condições para a liberação dos créditos da conta Covid expostas no item 2 deste dispositivo. É o voto e o que foi aprovado. Diretor, travou. Opa, voltei? Voltou. Senhores diretores, não tendo mais nenhum processo a ser deliberado, declaro aqui com as bênçãos de Deus o encerramento da oitava pública na área da direita, final de semana a todos. Até logo. Obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde. Um grande abraço, senhores. Bom final de semana.